Sabe o que eu tô achando? Que é melhor ir num lugar... Olha o que eu arrumei. Se alguém puder ligar pro SAMU, olha a brincadeira de vocês. Duas bateladas que tem que ser errado. Tá vendo? Oi, meu povo! Tudo bem? Tá começando agora mais um Multishow Me Desafia. Dei um nome, não sei nem se o nome é esse. Tô com a Tizaneri, minha amiga, posso assim chamar. Que a gente foi separado ao nascimento. A gente foi separado ao nascimento, temos diversas coisas em comum, inclusive a repetência na escola. Foi. E aí o Multishow Me Desafia sempre a fazer coisas a primeira vez, como esse programa, né? Que na verdade não é um talk show, é um bate-papo e tudo mais. E aí, primeira vez também, montando um dinossauro. Primeira vez na Natuza também, acredito primeira eu. Primeira vez, é. Então vamos tentar. Isso começa como? As coisas estão aqui dentro, né? Será que a gente puxa essa cabeça dele? É a quinta série que você... Aqui, eu consegui. Pronto, foi um ponto. E aí já vem as perguntas, minha pergunta aqui que eu vou soltando. Natuza, o que é pior? Ser sempre criança que procura os outros no esconde-esconde ou café com leite da parada? Pô, você é sempre aqui procura os outros. Procura os outros e que encontra, né? Horroroso. Fica, fulano. Nossa. É café com leite. Chato. Pô, abriu tudo mesmo. Abriu tudo. Agora a gente vai meio que montando isso aqui por cima. Vamos nessa. Peraí, mas isso aqui... Vamos organizar? Vamos organizar. Pelo amor de Deus, saiu... Isso é só um pterodáctilo. É um pterodáctilo. Bom, separa o pterodáctilo. Como é que é? Eu nunca consigo falar o nome do negócio. Pterodáctilo. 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 Dáctilo? Joga aí na internet, vamos ver. Pterodáctilo. É ou não é? Queimada ou esconde-esconde? Lembra da queimada? Pô, queimada doía. Eu não era boa dessas coisas. Dava aquelas emboladas nas costas. Esconde-esconde. Esconde-esconde. É, esconde-esconde. Mas também esconde-esconde era me esconder que dava vontade de fazer xixi. Sério? Impressionante. Eu sempre era achada. É mesmo? É, sempre era achada. Tadinha. Agora, você conhecia aqueles caras, aqueles coleguinhas que se escondiam tão bem que ninguém achava e ficava chato? Eu tenho um amigo que tá 17 anos desaparecido. Alô, Guilherme? Meu irmão, brincadeira já foi, hein, Guilherme? Imagina. Tô brincando, cara, Deus me livre. Tá meio... Mas a gente se escondia bem. Pessoal que sabia subir bem em árvore, às vezes metia não uma era árvore. Eu. Esse rabo não é daí, não. Não é errado, você é um cachimbo, pelo amor de Deus. Isso é um cachimbo. É o rabito dele, sim, é o rabito. Ih, tem mais coisa, não, mas esse bicho aqui, é o quê? Você é a centopeia? Tem outra pata, caramba. Gente, sério mesmo, o pessoal da produção Claudinha não me tá olhando. Muito feliz com você, mano. Não. Gente, esse rabo não dá. Ó, vamos deixar, ó. A gente aqui. Encaixa depois, não. Dá esse corte não, e aí parece... Aqui, ah, não, foi, ó. Foi. Tá. Era isso já mesmo, arrasou. Vamos quebrar esse um aqui e partir pro final. Pelo amor de Deus, esse dinossauro deu trabalho pra gente. Isso aqui, tem um martelo agora, esse martelo. Caramba, mas a gente não vai conseguir ficar esse tempo todo aqui, não. Só te falar uma coisa. Tem uma parte que é plana do martelo e uma que é circular. A circular, se você bater aqui, ela não vai empurrar não pra vai baixo. Vai empurrar pra baixo. É. Tá vendo com a quinta série de geometria? É. Vou tentar a última. Bom, eu acho que essa merda não vai abrir. Bom, tentamos! Terminamos o dinossauro, mas terminou, quem terminou mesmo foi Natuza. Terminamos o dinossauro. Parabéns pra ela, vamos dar um aplauso! Aqui no estúdio pode soltar, pessoal. Olha, você precisa assistir o nosso bate-papo, que foi uma coisa maravilhosa, pelo menos pra mim. Gostou? Você sempre fala mal pra mim. Adorei! Ai, coisa boa! Amei. Isso, eu também adorei. Saindo ali, as pessoas falariam, um dos melhores programas, tá no top 3. Tá no top 3 dos programas que eu participei da minha vida. Ai, obrigado! Falei. Mas você pegou no negócio do cocô. Foi. Até a próxima, pessoal. Tchau, tchau.